Carla Simone Lemes da Silva, de 45 anos, estava desaparecida há 3 dias. A família, desesperada, comunicou o desaparecimento à polícia. Ela foi encontrada morta nessa casa, que fica no setor Planalto, em Jataí. Segundo a perícia, a mulher foi assassinada com golpe de faca no tórax há pelo menos 48 horas. E o corpo já estava em estado de decomposição. O dono da casa é Altomar Vieira da Silva, de 59 anos. Ele foi preso pela PM e é considerado o principal suspeito do crime. A família nos relatou que cerca de 2 dias atrás ela esteve com um homem que eles conheciam e depois disso não haviam mais visto ela, nem tinham mais notícia da mesma. Foi relatado também pelo padrasto dessa vítima que ele foi à casa deste homem, que é o autor do crime, e ele relatou para esse padrasto que tinha sim se encontrado com ela, mas que já havia um tempo que não havia. Tivemos acesso a uma câmera de monitoramento e pelas imagens realmente constatou que essa mulher esteve com este homem, foi a uma distribuidora, compraram bebidas. Os familiares vieram para casa, bateram várias vezes no portão, mas não foram atendidos. Decidiram entrar e encontraram um homem trancado dentro da residência, ingerindo bebida alcoólica. Uma sobrinha encontrou o corpo da mulher jogado embaixo de uma árvore, coberto por pneu, lona e também alguns pedaços de mangueira. Ele alega que os dois estavam bebendo juntos, né, até consumindo entorpecentes. Ele foi até a cozinha, pegou uma faca e golpeou a vítima na região do peito. Quando ele percebeu que a vítima veio a óbito, que ele tinha ceifado a vida da vítima, ele falou assim que simplesmente levou ela para o quintal, como já tinha os entulhos lá, encobriu o corpo dela com entulho para ver o que faria posteriormente com o corpo, com medo de ser descoberto. No momento da prisão do suspeito, os familiares revoltados queriam linchar o homem. Ele foi levado para a delegacia de polícia civil e contou que matou a mulher por suspeitar que ela roubou R$ 1.500 dele. Ele declarou que o motivo do crime teria sido o fato da vítima ter subtraído uma quantia em dinheiro dele. Isso foi o que ele relatou. Como só estavam os dois na residência e não há como, né, agora num primeiro momento, já de fato precisar se isso teria ou não ocorrido, nós ainda vamos investigar. Né, não há nenhum relato de que quantia em dinheiro teria sido encontrado com a vítima lá no momento da remoção do corpo, mas tudo isso ainda vai ser investigado nesses 10 dias agora para a conclusão do inquérito. A Polícia Técnico-Científica fez perícia no local e o corpo retirado pelo IML. Devido ao estado de decomposição, não foi possível realizar velório. O suspeito foi autuado em flagrante e levado para o presídio. O crime de ocultação de cadáver é um crime permanente que dá, sim, a situação, configura a situação de flagrância independentemente do tempo. Então, ele foi autuado por ocultação de cadáver e foi pedida a prisão, a conversão em prisão preventiva em razão da gravidade do crime por ele praticado e confessado, né, aqui na delegacia, que foi o crime de homicídio. As investigações por parte da Polícia Civil continuam para saber se o caso será tratado como feminicídio. Ele pode pegar de 12 a 30 anos pelo homicídio ou feminicídio, né? Ainda vamos concluir, e 3 anos pelo crime de ocultação de cadáver.